Queimou a casa de quem? Da Lilo. Quem que é Lilo? A Lilo Stitch? Não, é da Lilo. Ah. Olha que fogo legal. Tu tá pescando aí? Tá pescando a baleia de fogo? Não, é um homem tocha. É um homem-tocha. Homem tocha, Hum. ele adora o fogo. É? E ele tinha uma cara de fogo. Ele tinha uma cara de fogo? Ele tem, porque ele é um homem tocha. Uhum. E ele queima todo? E quando ele põe a mão em algum... Olha a espada de fogo do Pedro! Ah, que legal! Olha, tá pegando fogo na ponta. Olha, que legal, Pedro. Tu vai tacar fogo no mundo, é? Acho que a plantinha não vai pegar fogo, não. Oh. Lembra que as coisas verdes demoram mais para queimar? Elas saem fumaça? Pega fogo só nas coisas bem sequinhas. Ó, se tu pegar isso aqui, ó, tá vendo isso aqui? Esse negocinho, ó. Se você pegar a tua espada de fogo e colocar fogo ali, vai pegar fogo bem rápido, porque ele tá bem sequinho. Coisas bem sequinhas é que pegam um fogo super bom. Quer ver? Essa planta, não, ó. Ela É. tá doente. É que ela tá verdinha ainda, né? Tem muita aguinha dentro dela. Quer ver, ó? Põe a tua espada de fogo lá no fogo. Deixa um pouquinho. Até pegar o foguinho, né? E daí tu põe naquela folha bem sequinha que tu vai ver como vai pegar fogo bem rapidinho. Lembra aquela que eu te mostrei com o meu pé ali? Essa aqui embaixo, ó. Isso. Essa mesmo. Quer ver? Isso. Essa não tem água, ela tá bem seca. Agora pega e coloca. Não, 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 não. Essa aqui, ó. Essa aqui, ó. Coloca aqui, ó. Isso, põe fogo nela. Chega perto, com fogo. Ela vai pegar fogo super rápido. Opa, isso, encosta bem numa pontinha dela. Isso, na pontinha. Isso. Assim, ó. Bem na pontinha. Antes que apague. Olha, olha só. Tu viu o fogo que pegou? Você viu, ó? As coisas bem sequinhas, elas pegam fogo super rápido. E você viu que lá na folha não pegou, né? Porque ela tá verdinha ainda, ela tem aguinha dentro dela. Por isso que quando a gente... É, você viu? Queimou super rápido, né? É, legal, né? Você viu, ó? É, queimou rápido. Uma cobra do tamanho dela. Qual o tamanho dela? Você viu, tem um galinho ali que tá pegando fogo também. Tem um outro galinho que tá com fogo ali, você tá vendo? Tem um galho ali, ó, que tá com fogo. Tu tá vendo o galho? Com fogo? Todo mundo vai chegar e vai achar. Sem fogo. Sem fogo. Logo vai apagar o fogo, né? Logo o fogo apaga, né? Vai colocar de novo. Tem que colocar de novo? Cadê as meninas? Cadê a mamãe? Fala assim, mamãe, para de fofocar, mamãe. Olha lá elas. O quê? Ah, a gente pode pôr isso no fogo, né? Isso, Pedro. Isso, dá uma quebradinha, isso. Pra tudo caber dentro da fogueira. Isso, joga lá. Isso, só não encosta. Senão queima a mão. Quer colocar a tua espada ali? Que golpe, hein, cara? Super rápido, super veloz. Tá pegando fogo. Tá pegando fogo. É um foguinho fraquinho. Isso apaga, sabia? Olha que vai apagar. Vamos procurar mais, olha. Essas folhinhas secas aqui, ó, são ótimas. Olha só. Lembra? É aquela que tu queimou bem rapidinho. Vamos botar aqui, ó. Ó, vamos botar aqui só pra ver o que acontece. Olha só. Vai rápido. Quer ver, ó? Já pega. Se der uma amassadinha nela, mais rápido entra. Mas ela já vai pegar fogo agora. Agora. 1, 2, 3 e... Ha! Tu viu que legal?
Você viu? Só foi falar 1, 2, 3 e ela pegou. Toda. Queimou toda, porque ela é trifininha também. Quando é muito fininha, ó, é rapidinho. Por isso que quando a gente põe um galho de árvore bem grosso, ele queima quando tá sequinho. Só que ele demora, porque ele é bem grossão. É por isso que esse galinho aqui também, ó, tá vendo esse galho? Ele é um pouco mais grosso que os outros. Então ele demora mais. Isso. Ei, vai queimar. Vai queimar, né? Isso. Você viu tudo que é bem sequinho, queima rápido. Queima, que é uma beleza. Tá queimando, né? É a fogueira que o Pedro fez, hein? Olha. Uau, que fumação, cara. Boa. Vamos chamar os índios. Não tem. Não tem índio? Será que tem índio? Olha quanta vaca aparecendo, Pedro. Olha lá. Olha as vacas. Vamos lá ver as vacas? Hein? Ei, quando você chegar perto dela, Ah, vai pegar fogo em ti. por quê? Porque sim? Porque sim. É uma boa resposta. Oi. Eu fico, meu amor. Se quer ir lá ver as vaquinhas também? Eu vou ficar sozinha. Eu não te deixo sozinho, meu lindo. Vai queimar aquilo. Opa, quase caí. Ai, obrigada, tu me segurou. Super, Pedro. É muito duro. E só cuida pra não pegar bem na pontinha ali, tá? Porque tá quente, não tá? Pecinha. Tem fogo. Olha aqui. Uhum. Mas Pedro, pra que lado que eu vou, tu vem atrás. Vai ficar sempre de costas nessa filmagem. Nós vamos ficar fedendo fumaça, né? Vamos pro sol um pouquinho? A gente já volta. Vamos lá com a mamãe um pouquinho? Vamos lá com a mamãe um pouquinho? E com a Dinda? A gente já volta a fazer mais fogo. Oi? A mãe chamou a gente pra ir no sol um pouquinho. A gente vai lá um pouquinho e já volta. Não quer ir? Quer fazer um fogo? Mas já tá ali a nossa churrasqueira. Pegou. Me ajuda. Ah, meu amor, mas tá acabando todos os gravetos que existem no mundo. E essa tua espada de fogo? Vamos mostrar a espada pra mamãe? Não, ela tá queimada. O que eu quero colocar aqui? Isso, põe a pontinha ali pra ela ir pegando fogo. Vamos juntar um pouquinho isso aqui. Putz, que fumaça, cara. Ah, É mais legal. e só não desmonta, ó. Que isso aqui bem juntinho eles pegam fogo. Pega fogo, pega! Pega, pega. Vai! Cheira muito ruim. O que que cheira muito ruim? Fumaça! É a fumaça, cheira ruim? Tu não gosta de cheirinho de fumaça? Um pouquinho, né? Tu tá gostando do fogo. Quem gosta de fogo, gosta de fumaça. Vamos pegar mais lenha lá daquele monte grande? Pra fazer um fogueirão? Eu vou lá pegar, tá? Já vem.